Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Assista como foi o lançamento do livro Teatro Sob Fogo Cruzado, escrito pelo nosso grande amigo Tim Urbinati, da cidade de São Paulo. Evento esse que aconteceu na sede do Grupo Ágape de Teatro e também do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, no dia 17 de setembro de 2022. Boa noite a todos. Primeiramente, muito obrigado pela presença de vocês nesse evento proposto pelo nosso amigo Tim Urbinati, lançamento do livro. E no fim, isso aqui acabou virando uma noite, né? Uma noite artística. Já que faz tempo também, né? Faz um bom tempo que a gente estava querendo voltar a fazer esse tipo de evento. Nós tivemos um festival, algumas atividades aí pela prefeitura, mas a gente ainda sente vontade de fazer e fazer na nossa sede. Tá bom? Então, mais uma vez, muito obrigado. Eu acho que vai ser uma noite bem, bem legal. E eu quero chamar aqui, representando o nosso prefeito Caiaó, que é o subsecretário de Cultura Luiz Carlos, para falar alguma coisinha também. Faz favor, Luiz Carlos. Faz uma coisa de surpresa. Faz já. A gente programa alguma coisa. Olha, pessoal, quero dar uma boa noite a todos, né? Cumprimentar todos presentes aqui. Parabenizar o Renato, a equipe dele, né? Aqui o Ponto de Cultura, o Grupo Aga, por essa realização, né? A gente precisa bastante disso aqui na nossa cidade, né? E é legal quando os grupos fazem, as entidades fazem, né? Quero cumprimentar o Tim. Parabéns, né? Já conheço o seu outro livro, né? Peões. E agora vamos acompanhar aqui e ver o que você tem para nos oferecer. Parabéns e muito obrigado por você ter se deslocado até Tupã para fazer aqui, né, esse noite de autógrafo, lançamento, né, palestra. Muito obrigado. Você já é um parceirão aqui da cidade, né? Nossa, nossa. E mais uma vez, parabéns, né? Obrigado. Conta com a gente que precisar, tá, tá bom? Beleza. Parabéns. Obrigado. Gente, vocês estão percebendo aí que tem algumas exposições. Uma das exposições, que é as que estão na parede, tá? É do nosso ator, aqui do Grupo Ágape, né? O Humberto. Vem cá, Humberto. Apresentar para vocês o Humberto. Artista plástico, ator, escritor e tudo mais, né? Esse aqui é o Humberto. Faz parte do Grupo Ágape, né? Ele fez todo esse material aí. Quer comentar alguma coisa? Não, eu estou feliz de ver todo esse pessoal aqui, né? Conhecendo ainda o povo de Tupã, porque eu sou de Barra Bonita, né? Morei a maior parte da minha vida em Lençóis Paulista. Agora estou morando em Tupã, fico muito feliz de ver vocês aqui. Os desenhos coloridos são meus e os de grafite é da Márcia. Depois eu vou vir aqui falar também. Isso. É isso aí. Eu vou lançar um livro também de poesias que vai ter mais de 400 poesias de minha autoria. Estou trabalhando em cima dele, porque em cada página nós estamos colocando um desenho diferente em forma de marca d'água. E as poesias, mas como você escreveu tanta poesia, mais de 400? A ideia foi da Márcia. Ela pegou as datas comemorativas do ano inteiro e falou: escreve uma poesia para cada data comemorativa. Eu escrevi. Fazer o quê, né, Renato? Muito obrigado por me chamar. Agradeço, Humberto. Muito obrigado. Tá? Seja bem-vindo. Obrigado. Essa vai ser a primeira de muitas. Márcia, vem cá para falar um pouco do seu trabalho também. Esse trabalho que está aqui na frente, né? É da Márcia, também atriz do Grupo Ágape, mãe da Letícia, também atriz do Grupo Ágape. A Márcia, inclusive, participa dos editais culturais, né? Está fazendo exposição lá também em conjunto com a prefeitura, com a subsecretaria. E a Márcia fala um pouquinho aí dessa obra. Está toda maquiada, ainda que a gente fez uma oficina de maquiagem hoje, à tarde, né? Então, ainda tem o se limpar, né? Bom, pessoal, meu nome é Márcia, eu era de Lins, né? Aí eu vim pra cá pra trabalhar como terapeuta ocupacional. E nas horas vagas eu gosto muito de desenhar. E aí eu pesquisei sobre o desenho artístico, né? A pintura realista. E eu comecei a fazer. E aí veio no coração, falou, vamos fazer índio. Não sei porquê, não sei explicar, mas eu me apaixono pela cultura indígena, então eu comecei a olhar alguns desenhos, alguns eu fiz de mão própria, né? Outros eu olhei e tentei fazer, e tá esse meu trabalho, espero que vocês gostem. Ah,
Obrigado, Márcia. Outro parceirão aí do Grupo Ágape, do Ponto de Cultura de Teatro Gera Vida, é o André, da Humil Monte. Vem cá, Andrezão. Faz favor. O André, inclusive, daqui uns dias tem um evento na Praça da Bandeira, né? Nessa retomada dos eventos, a gente sabia que Ágape por evento, né, Andrezão? O André trouxe, inclusive, o pessoal da ONG, vai ter o Poesia do Pessoal aí também. Então fala aí um pouquinho pra gente aí, André, das parcerias e convida pro evento que vai ter com a Profession. Bom, boa noite. Obrigado mais uma vez aí, Renato, né, pelo apoio, parceria. Nossa entidade, que também é um ponto de cultura, porém a gente não tem uma sede própria. O ponto de cultura aqui serve como base nossa também para a gente fazer as atividades. Oficinas, sarau, a gente acaba fazendo aqui também, por ser um local que já está todo adequado para eventos e principalmente cênico. Agradeço a parceria já de alguns anos. Também vai ficar um pessoal aqui de fora também, nessa semana aí. E essa semana agora vem um evento que é um festival, o maior festival de cultura negra da região, que a gente vai realizar na Praça da Bandeira, com apoio da Prefeitura, Subsecretaria de Cultura, através dos editais que aconteceu no ano passado. Com recurso a gente consegue fazer esse evento. E vai ser um evento de 3 dias, tá? Começa às 8 da noite, e vai ter muitas atrações, exposição, danças, e a gente vai receber também, além dos shows, né, musicais aqui de Tupã, a gente vai receber pela primeira vez um grupo de Senegal. Tá, eles vão vir aqui fazer oficina, vão ficar aqui a semana toda com a gente, vão fazer apresentações lá também de dança, e vai ser uma conexão, um intercâmbio inédito para a gente no Afrofest. Então vocês estão convidados para fazer parte dessa luta aí, para a gente continuar difundindo e preservando a cultura negra em Tupã, né, que já é referência no estado. Lindo. Obrigado, viu? Agradecer o pessoal do Grupo Ágape que está aqui, né? Todo o elenco, o pessoal aí. Agradecer o Charles, representando aqui também o Grupo Fênix de Teatro. É sempre bom ter esse tipo de intercâmbio, né? O Floquinho das Neves também está ali, né? Enfim, não vou citar todo mundo, gente, senão a gente fica umas 2 horas aqui e vou acabar sempre esquecendo de alguém. Mais uma vez, muito obrigado mesmo. O povo da cultura. É o povo da cultura, tá? É o pessoal da cultura. E a gente pede para que vocês prestigiem, gente, os eventos de cultura. A gente ficou muito tempo parado e é até chato quando alguém faz algum tipo de evento, seja ele qual for, seja a prefeitura, seja a gente aqui, e não tem plateia. Tá? Nós precisamos dessa força. Em tempos tão bicudos que a gente está vivendo aí, com um monte de coisa que não vou nem citar, tá bom? Porque a gente tem sofrido bastante. Só vou contar para vocês um fato que deixa a gente muito entristecido. É que nós, né, a Leninha acompanhou muito bem isso, nós fomos contemplados, Luiz Carlos, um edital de ponto de cultura, né, Andrezão? Do PROAC de São Paulo. Só que a gente acabou perdendo o prêmio. Por que nós perdemos o prêmio? Porque a gente simplesmente foi descadastrado como ponto de cultura. Simplesmente foi descadastrado e ninguém soube o que aconteceu. E eu liguei lá. A pessoa pegou e me informou o seguinte: olha, eu peço 1000 perdões, vou te mandar um e-mail, eu espero que com esse e-mail a gente consiga fazer com que vocês não percam o prêmio, mas no nosso setor de cultura viva, 40 pessoas trabalhavam lá. Hoje, 2 pessoas trabalham para tomar conta de um programa Cultura Viva, que ele é gigante, ele é imenso, ele é potente, né? Que é justamente quem gerencia todos os pontos de cultura. Nós somos pontos de cultura, a ONG O Monte é ponto de cultura, o Instituto Luiz Bertazzoni é ponto de cultura, tá bom? Então, em Tupã são 3, imagina no estado inteiro, imagina no Brasil inteiro, para ser tomado conta aí por 2 pessoas. Daí vocês veem o tamanho do desmonte que fizeram na cultura nacional, certo? E a gente precisa de realmente usar a nossa voz, a gente precisa se unir e falar, porque isso realmente não pode continuar acontecendo. É vergonhoso, no setor de 40 pessoas, hoje ter 2, tá? Não vou falar mais o que ela disse pra gente lá, né? Do tipo o secretário de cultura atender funcionários e pessoas da sociedade com uma pistola em cima da mesa. Já pensou, Luiz? Você tem que atender as pessoas com uma pistola em cima da sua mesa? Dá licença, né? Mas enfim, gente, vamos continuar prestigiando, certo? Para que realmente a gente consiga voltar a fazer a cultura pulsar. Numa das parcerias que a gente fez aqui com a ONG O Monte, nós lançamos o livro do Célio. Ô Célio, tá aí? Desculpa, cara, não me vem cá, faz favor. O pessoal te conhecer aqui.
Célio, um grande escritor aí da ONG O Monte, né? Já tem bastante livro aí que já publicou, parceiro nosso aí também, certo? E eu convido vocês a acompanhar também a obra do Célio. Célio, fala alguma coisa pro povo aí. Eu sei que você não vai declamar sua poesia, mas, né? É só que eu ouvi sua voz, tá? Bom dia. Né? Podia declamar uma, né, Célio? Tá, vamos tentar. Vou pegar uma palminha aqui. Ah, é? Então, vou para escrever o futuro. Nos versos que escrevi, não encontrei as rimas. Falei de sentimento que estava guardado em minha mente. Nem tudo que falei rima com meu sentimento. O amor que eu guardei se perdeu ao passar do tempo. Me perdi nas palavras, nas vírgulas que nos separa, nos verbos que nos ligam. Eu fiz a separação. De um lado sentimento, do outro nossa paixão. Naquilo que não entendi, coloquei um ponto de exclamação. Nos versos que escrevi, deixei parte em branco, para escrever o futuro dentro do nosso presente. Obrigado. E para a gente encerrar essa parte de apresentações, eu vou convidar, cadê o Paulo? Paulo, opa! Paulo José. Que vai também, né, declamar aí duas poesias, é isso? Eu. Do Célio, né? Eu aproveitando o livro do Célio. Ah lá, o Célio é meu cunhado, a gente. Fica à vontade. Partilha poesia, mas o que eu percebi aqui, eu vi primeiramente é. É bem encontro de pessoa, porque a poesia faz parte da cultura e ela pode ser expressa. Eu achei maravilhoso cada fotografia, cada desenho. É bom saber que tem gente que participa de teatro, que abre espaço para a gente. E a gente precisa mais disso. O mundo é um tanto caótico, precisa de poesia, precisa de sentimento. Precisa expressar uma coisa que só os poetas conseguem ver. Seja na leitura, seja na escrita, seja em forma, seja em dança, seja em desenhos. Mas ele expressa um mundo todo especial que está dentro de todo artista. Certo? Ô, Célio, vou pedir licença para ler a poesia do meu cunhado. Essa aqui é Quem Sou, misturando as palavras, é uma que eu gosto bastante. Sou a vida, sou o amor, sou a alegria misturada com tristezas. Sou o que penso, mas também o que falo. Quem sou eu? Sou o sonho realizado, sou o verso, sou o poema, sou a poesia, sou a paixão do amor e o fogo que não se apaga. Sou parte de tudo e um pedaço do nada. Quem sou eu? Sou passado misturado com presente, sou a saudade e um pouco de solidão. Sou quem te nega um olhar, mas que também te entrega o coração. Escolhi essa top do livro dele, chama 5 minutos. E eu queria deixar para vocês, dentro do contexto do livro dele, como se fosse para vocês refletir. 5 minutos. Quando seus olhos fixarem nessas linhas, o dia pode ser que já tenha iniciado. E antes que você tenha começado a sua vida, enquanto ainda estava adormecido e recuperando suas energias, tudo foi colocado de forma que pudesse apreciar, perceber e desfrutar. O céu, o mar, o solo produtivo, a fragrância e as flores, tudo fazendo parte da natureza. Separe alguns minutos do seu precioso dia para agradecer pelo ar que respira, pelo verde das matas, pelo dom da vida, ou notavelmente pelo fato de você existir. Agradeça a Deus, o Criador, de tudo e de toda forma. Nunca se esqueça dele, ele jamais se esqueceu de você. Se não fez isso ainda, faça. Você tem o dia todo para fazê-lo. Pode ser que o seu ontem foi um tanto conturbado e cheio de chateações, tornando-se um pesado fardo que não conseguiu eliminar.
Isso pode causar uma perda da sua habilidade que tenha deixado de apreciar o amanhecer. E tudo é tão passageiro. A vida, o trabalho, a bolsa de valores, a rotina diária de cada vida. Talvez agora, ao meio-dia, tornou-se passado e você nem viu. Ou será monótono demais? Tudo é tão depressa que mal tem tempo de refletir. O globo universal e imediatista exige resoluções rápidas que causam um certo impacto na sua vida, no trabalho, no seu relacionamento. E quando der conta do hoje, será amanhã. Essa repetição constante acaba transformando você em outra pessoa, sem que possa perceber. Não deixe as horas famintas digerir sua compreensão, matando mais um dia de sua existência. Aos poucos, aquilo que costumava ver com facilidade já não é tão perceptível. Assim, sua sensibilidade está desaparecendo, dando lugar a uma irritação que não se sabe de onde vem. Vê que lhe parece o infinito e somente pode ver a visão que lhe alcança. Treine seu coração para enxergar além e ele mostrará as coisas que sempre estiveram lá, mas os seus olhos nunca viram. Fale com você mesmo. Deus fala sempre, esperando que você responda. O dia se pareceu tão longo para alguns e tão fatigante para outros, vai sendo diluído pelo impiedoso tempo. Junto com o passar dos segundos, vai se esgotando suas forças e seus anseios. O cansaço apoderou sobre seu corpo e você só pensa no descanso comum e natural. Quando o seu potencial diminuir, os seus gestos tornarem um pouco mais lento e sem querer observar as coisas com mais atenção, um gesto de esforço. Observe a inocência das crianças. Lembre-se de que um dia já foi assim, cheio de confiança e esperança. Encontre alguns minutos, deixe o silêncio falar no seu íntimo. Recorde-se pequenas coisas por seres menores e menos complicadas são mais fáceis de entender. Quem não consegue absorver um pouco de cada vez, também não entenderá a enorme projeção de difícil compreensão. Digo obrigado, agradecido profundamente, só restou Deus e você. Pode conversar agora, seja verdadeiro. Nós estamos trabalhando um espetáculo novo, e nós sempre tivemos problemas com os textos, seja porque tem que pagar direito autoral, quem pode já sabe disso. É uma vida. E esse ano a gente entrou numa missão, que é montar o nosso espetáculo com um texto feito por alguém de nós. Difícil, missão complicada, porque afinal de contas a gente está fazendo mais um espetáculo de teatro absurdo. Tá? Mas a nossa alegria qual é? É que o próprio ator do Grupo Ágape foi quem escreveu o texto, tá bom? É o Vinícius, está aqui, né? Vem cá. Ele também escreve alguns poemas, alguma coisa tal aí, né, ô Vinícius? E se o texto for ruim no espetáculo, a culpa é dele, tá? Cobrem ele. Mas é uma baita satisfação, né, de ter a gente poder trabalhar um texto, né, Thaís, e lá, de uma pessoa que é do Grupo Ágape, né, do nosso convívio vai fazer. Mas ele também é poeta, vai ler uma poesia para vocês e também depois a gente já começa. Né, Tim? O Tim está com pressa, o Tim quer falar ali, ó. Não, eu espero que quero não. Quero ouvir muito. Uma colinha aqui também. Se chama Uma Lembrança Qualquer. O céu difuso se abriu e surgiste. Uma beleza sem rosto, irrisória, que tive o prazer de chamar de memória e que agora me é tudo que existe. O mundo eternamente nos aparta. Roubam-se as joias, desabam os muros, fecham-se as fendas, cessam os sussurros. Fica a saudade, qual certeza abstrata. Mas os teus lábios buscam universos. E esses profundos olhos cor de mundo que insistem em tocar tudo que nela. Por que chorar? Os orvalhos sorrindo, os débeis fios de cabelo, o azul difuso, tudo demonstra que nós já partimos. Obrigado. E pra gente pensar. Lembrando que às vezes as pessoas não entendem para que servem os editais culturais.
certo? A gente vem de uma longa data aí, tentando fazer com que Tupã tenha os seus editais culturais. E o que acontece, gente, é justamente isso, é reconhecer o artista aqui da cidade. É bacana olhar aqui e ver que nós temos contemplados nos editais, né, Luiz? E que briga, e que briga. O Vinícius foi contemplado em edital cultural, minha esposa, Leninha, também foi contemplada no edital cultural, a Márcia, nós, o Ponto de Cultura, o Ponto de Cultura da ONG, o Ponto de Cultura do Luiz Bertazzoni, e vocês vejam que fazer cultura é bom para quem é artista, né? Só que também depende de verba, de grana. Ninguém consegue fazer absolutamente nada sem dinheiro, principalmente nos dias de hoje, tá bom? E para encerrar mesmo de vez agora, agora no mês de outubro vai acontecer a quinta mostra Fênix de Teatro, junto com a mostra do programa de qualificação em artes, que é o antigo Ademar Guerra. Então para isso eu quero chamar o Charles aqui, para fazer o convite para o pessoal, tá bom? Nosso tempo era Ademar Guerra, né, Tim? Agora é programa de qualificação em artes. Bom, tá bom? Então a gente vai falar em dupla, porque o Agri também está participando do programa de qualificação em artes. Também. Boa noite a todos. Tim, super abraço. Obrigado pela presença aqui. Mais uma vez também, parabéns pelo trabalho da Agri. Sempre realizando atividades culturais aqui é muito importante. Inclusive, já fiz o convite para o Renato para a gente fazer a mostra aqui no Agri. Sobrou. O Fênix e o Agri juntos aqui. Vamos pensar. Mas dia 17 de outubro começa a quinta Mostra Fênix de Linguagens Cênicas, vai ser lá no Teatro Municipal José Antônio Barra Gomes, é um teatro que foi recentemente entregue à Prefeitura, e que, se Deus quiser, até lá vai ser inaugurado para a gente poder usar para receber, então vai dar top. E nós teremos, após a Mostra Fênix, que vai até o dia 20, no dia 21 se inicia a Mostra de Qualificação, do Programa de Qualificação em Artes, a Mostra Final, em que o Fênix e o Agri estarão participando também, mais 9 grupos do Estado, né? Não são só da região, são do Estado. Então é um convite a vocês, que vai ser uma semana inteira de imersão na arte teatral, que poderão assistir, poderão ajudar nos debates, participar, vai ser muito bacana mesmo. Então, quinta mostra quinta mostra Fênix de Linguagens Cênicas, começa dia 17, vai até o dia 20, e do dia 21 ao dia 23, que é um domingo, a mostra Ademar Guerra, do programa de qualificação em artes do governo do Estado de São Paulo, que a gente tem a grata satisfação de participar, nós do Fênix e o Ágape também. Então, mais uma vez, Renato, obrigado pelo espaço e parabéns pelo evento, mais uma vez. Que... Obrigado pela. Já falei pro tio, eu quero meu livro, hein? Não vai. Obrigado, né? Bom, gente, falar do Tim é fácil. Um grande amigo nosso aí. Certo? O primeiro dia que eu encontrei com o Tim não foi um dia muito agradável, né, Tim? O Tim chega aqui num dia de orientação, tava aquela molecadinha aqui, né? Maria Rita, Vinícius e tal. E naquele dia me deu uma cólica de intestino, gente. O Tim ficou com essa molecada aqui sozinho praticamente a tarde toda e eu com a Leninha lá no hospital tomando soro, certo? Mas assim, gente, se transformou num grande amigo nosso, ajudou demais a gente no espetáculo A Megera Domada, certo? Nossa molecada cresceu e cresceu bastante, a gente rodou muito com esse espetáculo. E o Tim é um grande militante na área cultural, ator, diretor, dramaturgo, escritor, brigador, etc, etc, etc. Nós também já conhecemos o primeiro livro dele, Peões em Cena, e agora ele teve a grata surpresa de lançar o livro Teatro Sobre Fogo Cruzado. E ele me ligou e falou o seguinte: olha, que tal lançar o livro aqui em Tupã e tal? Eu falei: cara, vamos lá, né? A gente vai lá, recebe você lá, te dá um cachorro quente, alguma coisa, tá tudo certo. Cachorro quente? Tá bom. Tim, vem cá, Tim, faz favor. Então, com vocês, gente, tá o autor do livro, tá? O Tim, ele vai explicar um pouquinho sobre o livro, depois no final tem um bate-papo aí, se as pessoas quiserem perguntar alguma coisinha também, fiquem à vontade. Tá bom? Eu posso sentar lá, né? Minha mão tá cheia de gasolina ainda. Pode fazer amor. Gente, com vocês então, o Tim. Boa noite para todo mundo. Boa noite. É um prazer enorme estar aqui. Ele
esqueceu de dizer que eu sou fã de Tupã, né? Já desde a primeira participação minha aqui no projeto. E por tabela com o Fênix, discutindo, debatendo lateralmente, a gente ficou amigos. E eu me sinto um participante da... Várias vezes naquele museu que tem ali perto da igreja, eu vinha orientar os grupos e dar uma escapadinha e ia lá estudar a cultura indígena aqui da região. E todo o processo de colonização que teve no interior do estado de São Paulo. Começou lá com os bandeirantes, né, a devastação das tribos, e continuou com a extensão das ferrovias e tal, e dizimaram não só a floresta, como as populações originárias, né? E isso me toca muito profundamente. Eu fico muito sensibilizado com a história que ainda foi preservada aqui. Esse museu é uma coisa viva para mim, né? E acho que vocês deveriam gastar energias e recursos para manter isso e ampliar esse museu, principalmente para que ele não pegue fogo, como tantos outros no país que tem pego fogo, por causa exatamente da falta de recursos, falta de cuidado. Né? Eu acho que não deve ser perdido isso jamais. Né? Dito isso, eu queria entrar aqui um pouco na história da minha relação com o Tupã, que é, vamos dizer assim, o projeto Alemar Guerra, que é um projeto iniciado nos anos 90, era um projeto inicialmente assim, profissionais de teatro de São Paulo, que é um comitivo. O Rafael acabou de lembrar aqui, desculpa, eu não sabia que estava aqui, então o Cacique, da pele indígena Panuí, está aqui. Eu não sabia. Vem cá. Eu não sabia, tá, gente? Eu não o conheço, tá bom? Rafael, obrigado por ter lembrado, cara, porque eu não sabia mesmo. Você é? Eu sou o Erick. E eu sou o Tinto, do Girante. Sou um apaixonado pela cultura indígena, viu? E a cultura indígena, a cultura negra e a cultura tupanense. Eu sou apaixonado. Tá vendo? Obrigado. Desculpa não ter conhecido mesmo. Obrigado pela presença aí. Desculpa, Tim, vamos lá. Não, é assim, você sempre puxa o tapete. Lógico. Não.
Participante no momento em que o Alexandre faleceu e foi feita a missa de sétimo dia dele. Né? No dia da morte do Alexandre Vandu Guilherme, nós iríamos estrear a primeira peça do grupo das Ciências Sociais. A primeira peça dele era uma peça, a peça do Dias Gomes, chamada Doutor Getúlio, Sua Vida e Sua Glória. E esta peça nós levamos uns 6 meses para ensaiar, porque, primeiro, o único que fazia teatro, que sabia teatro, era eu, nas Ciências Sociais. E a maioria eram alunos das Ciências Sociais que queriam fazer teatro, mas não tinham conhecimento, expressão vocal, expressão corporal, que a Paulinha sabe tão bem, né? Expressão facial e tudo mais. E eu tinha que passar esses conhecimentos técnicos para o grupo. E aí passei a ser uma espécie de coordenador do trabalho e fomos encenando essa peça. Então demoramos uns 6 meses para estrear. No dia da estreia, a morte do sai dos jornais. O Alexandre Vandu Guilherme
tinha sido atropelado por um caminhão nas ruas do Brás, na rua do Hipódromo. E depois se soube o que aconteceu. Ele foi torturado e morto dentro do DOPS. E aí eles simularam uma notícia, inventaram a fake news, a rosa, eles inventaram que o cara fugiu do presídio. E ao atravessar a rua, o caminhão pegou, olha que coisa, que falta de sorte. Ele foi pego na rua e morreu. E foi uma farsa, evidentemente, foi uma fake news, uma mentira. E todo mundo, e nós fomos para a rua e fizemos a tal da manifestação lá na Igreja da Sé, a missa de sétimo dia do Alexandre Vanucchilelli. E essa história está no livro. Foi justamente na estreia da peça. E a gente suspendeu e depois marcamos para mais para frente. Aí teve a missa, também não pôde fazer e fomos levando. E o grupo de teatro tinha muito problema de fazer a peça. Eu queria fazer e mais um grupo, umas pessoas do grupo queríamos montar a peça. Mas tinha gente do grupo de teatro que era do PC, do Partido Comunista, e que estava muito perseguido, porque nós estamos falando da época do AI-5, terror. E vários dos caras do PC estavam muito perseguidos. Então, eles não queriam fazer a peça. Por quê? Porque se eles subissem no palco para mostrar a peça, vocês já viram. E da USP estava assim, de dedo duro. Olheiros, espiões, investigando cada coisa que a gente fazia. Para vocês terem uma ideia da repressão, como funcionava a história, nós fazíamos reunião no saguão lá, no Centro das Ciências Sociais, era um barracão, na verdade, os barracões das Ciências Sociais. Eram improvisados, provisórios, que ficaram provisórios até 5 anos, provisórios. A reunião que a gente fazia era assim, discutimos o tema, por exemplo, Getúlio Vargas, o tema da história, economia, Petrobras, fazíamos a reunião e pessoas anotavam, né? Quem ia falar, quem não ia falar e tal, aquela coisa, toda reunião é assim, né? Anota lá, quem quer falar? Eu. Ele vai amar. Terminada a reunião, cada reunião do grupo, quem anotou? Eu. Fazia rodinha, fazia uma fogueira e queimava os papéis, para que não tivesse nome de ninguém saindo dali. Por quê? Porque nós tínhamos tido, acabado de ter uma experiência um ano antes da gente, um carro, um Fusca, um amigo nosso lá, gente de outros grupos, saiu da USP, era no centro acadêmico. Saiu da USP, passou a ponte da cidade universitária, ali do lado da Praça Pan-Americana, ao sair da ponte, batida, uma blitz da PM. Pegaram, revistaram tudo, blá, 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 pegaram uma pasta de um dos caras que estava lá, que tinha o nome de todo mundo que falou na Assembleia. Na Assembleia deles lá. Foram atrás e levaram os caras para o palco. Um por um. Então era assim que funcionava o negócio. Então a gente tinha muito cuidado para não incorrer nesses vacilos que poderíamos ser também enquadrados, né? Então a gente tomava muito cuidado nesse sentido. E fizemos a peça, depois de 3 meses de vai e volta, faz e volta, acabamos estreando essa peça. Doutor Getúlio, sua vida e sua glória. Eu tenho cara de pau, Paulinho sabe disso. Eu vou tentar falar para vocês aqui um trecho dessa peça. Eu tenho algumas coisas que eu lembro ainda. Eu vou tentar falar para vocês, para vocês verem a profundidade das coisas que a gente fez e o que significava historicamente isso. Eu estou falando da década de 70, 1973, quando estreou essa peça. Chamava-se Doutor Getúlio, Sua Vida, Sua Glória. E a peça, Doutor Getúlio, trabalha com o segundo governo do Getúlio Vargas, quando ele volta, eleito pelo povo, e segura a Petrobras. Desenvolve a Petrobras e transforma a Petrobras numa grande empresa nacional. E era uma potência, né? Dentro de um país que ninguém falava que tinha petróleo. A imprensa e os burgueses diziam que não tinha petróleo. E tinha, tanto que tinha, depois até chega a operação de hoje, né? Uma
Mas o Getúlio cria a Petrobras e começa a incomodar quem? Adivinha quem que ele começa a incomodar? Quem? Estados Unidos. Vocês acham que sim ou não? Sim. Eu tenho certeza que sim. Porque depois eles vão ser incomodados mais ainda quando descobre o pré-sal. Aí fica outra história. Mas naquele momento, na década de 50, quando Getúlio cria a Petrobras e segura o Rojão, os americanos ficaram, estávamos ouvindo a criançada aí, eles ficaram muito putos. Como assim? A colônia nossa, o quintal nosso vai ter uma empresa de petróleo própria? Mas o que, que é? Onde está pensando? O que, que é? Não. E aí, o que, que eles fazem como bons gestores da democracia no mundo, né? Eles patrocinam a democracia em todos os lugares. Eles vão lá, bombardeiam e criam a democracia. Né? É impressionante. Aí eles mandaram aqui para o Brasil um embaixador conversar com Getúlio Vargas para ver esse negócio aí da Petrobras. Pô, que negócio é esse? Ah, porque o Getúlio, além de tudo, ainda tinha criado uma lei chamada Lei de Remessa de Lucros. Existia essa lei que o capital que o estrangeiro investia no país só podia mandar de volta 10% do lucro. O que eles fizeram? Eles fizeram a maracutaia e começaram a somar o lucro mais o capital investido, então mandava cada vez mais. 100, mais 10, mais... E aí ficava um doeira de dinheiro que mandava embora. Aí o Getúlio falou, não, é 10% e tal. E regula isso. Aí os caras ficam bravos e mandam o embaixador conversar com o Getúlio. Ao vir conversar com o Getúlio, os americanos, que são muito pacíficos, amigos, né? Eles querem auxiliar os países, né? Manda uma tropa de fuzileiros navais e ancora na Baía de Guanabara para dar uma espécie de segurança para o embaixador, né? Para conversar com o Getúlio. Uma tropa de fuzileiros navais e tudo mais. E aí o Dias Gomes faz o diálogo na peça entre o embaixador e o Getúlio. E o diálogo feito em desafio poético. Uau. Sabe? Um desafiando o outro, em poesia. Já que falaram poesia aqui hoje, eu lembrei da... Falei, ah, vou falar do Getúlio, o embaixador americano. Então o diálogo é assim. Vou tentar fazer os dois personagens, tá? Não sei se eu vou conseguir interpretar, não é nada. Depois você me dá a nota, tá? É assim. O Getúlio sentado na nossa cadeirinha, o embaixador chega. Oh, excelência! Permita que este fã ardoroso venha tomar uns minutos do vosso tempo precioso. Mas que atitude modesta! O senhor nunca toma? Empresta? Getúlio Vargas era gaúcho. Percebeu o sotaque, né? Renato, monta tudo bem. Aí, o embaixador fala: permita-me observar. Não. Como é que eu falei? Se for doloroso, venha tomar os minutos do vosso tempo precioso. Mas que atitude imodesta, o senhor nunca toma, empresta. Sentir-me muito feliz de ver que alta conta o senhor tem no meu país. Ora, sejamos francos, tio. Conta mais alta é a nossa, pendurada em vossos bancos. Não faremos mesmo esse assunto, meu presidente, eu lhe peço. Nossa ajuda apenas visa, de acordo com a divisa do país, ordem e progresso. É. A gente faz o que pode, ajudá-los pela esta. Não. Permita-me observar que o clima brasileiro não andar muito propício à capital estrangeira. É. Tem razão, embaixador. Nós não conseguimos acabar com o impaludismo, esta febre tropical. Não. Não me referindo a este mal, mas a outro. Qual? A comunismo. Ah, entende? Esse é mortal. Não que seja culpa sua, mas há muita agitação, gente a gritar pela rua e a fazer pichação de um slogan, aliás,
grosseiro e sem imaginação, que diz: a petróleo é nosso. É uma verdade. Com verdade. Isso é. Excelência, reconheça, eu faço o que posso. E a polícia tem agido com bastante eficiência. É firme na repressão. E da minha boa vontade eu posso dar demonstração. O projeto do petróleo que eu mandei para o Congresso não propõe o monopólio. Permite que o estrangeiro entre também com dinheiro na exploração do petróleo. Este, senhor, é o ponto que justamente nos interessa, senhor presidente. Nem que nos vale ter lucro. Se o senhor proíbe, eu remessa. Eu? Não proibi. A remessa foi apenas limitada. Ora, a verdade é que a imprensa do meu país não gostou. E o meu governo, o que pensa? O Câmara dos Estados Unidos protestou. Nossa Câmara, nosso povo achou uma ofensa o lei que o senhor baixou. O acionista que investe quer ter uma recompensa, senhor presidente. É como o senhor tirou. Embaixador, com licença. Não foi esse o meu intento. Apenas limitei a remessa de lucro em 8% a exemplo de outras nações. Porque, do contrário, o investimento estrangeiro na nação deixa de ser um fator de desenvolvimento e se torna exploração. Eu entendo o seu pensamento. Mas não concordo, não. Mandar capital para cá seria um negócio muito arriscado. Revolução comunista, aqui sem caso esperado. É vindo a revolução comunista. Hein? Quem vai garantir a capital aplicada? Quem se mete nesse risco vai querer ganhar dobrado. Nada mais justificar. Hein? O embaixador exagera. O embaixador exagera. Existe o perigo da revolução comunista, sim. Mas aí está a vossa frota, os fuzileiros navais. Qualquer coisa que aconteça, os marinheiros desembarcam e pronto, dobram a remessa. Desprotegido de fato é o capital brasileiro, que não tem nem bombardeiro nem fuzileiros a jato, só se protege com leis. Isto será uma teimosia! Isto será uma ofensa! Nossos soldados de armas defendem a democracia! Não ser nosso intuito invadir qualquer nação! Nós respeitamos o princípio de autodeterminação! É, embaixador, é um princípio muito bom. Mas me explique então o caso desta maldita operação. Maldita operação? Não estou entendendo, não. A Lava Jato, que vocês criaram com o Moro, Dallagnol e Possebon, tiraram a Dilma, que ganhou uma eleição, e sem nenhum crime levaram Lula à prisão. E agora a ONU revoga a decisão. Como explicar, então? Senhor presidente, o senhor é mesmo uma comédia. Esse fato ainda não houve. Só vai acontecer depois, vai ser lá em 2022. Nós estamos em 52, o senhor ainda nem morreu. Lula nem se elegeu. E não é justo falar do que ainda não se deu. Este argumento, ó, não valeu. Se argumento, se a história é essa, eu retiro o meu argumento. Isso não tem argumento, o revogue a lei da remessa! Não, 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 isso é outra conversa. Eu vou examinar a contenta. Tchau. Esse era Dr. Getúlio, sua vida, sua glória. E essa peça deu... Deu para fazer, porque a gente trouxe ela em Presidente Prudente, em 74. Não quiseram liberar. E a galera que veio falou, não, vai fazer. No Teatro Municipal de lá. E o cara queria a lei da, como que é, a autorização da censura federal. Eu falei, ok, censura? A gente não tem censura. Estou fazendo uma música, não tem negócio de censura. A gente não é profissional. Não, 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 tem que ter censura. E aí a pessoa falou, faz, faz. Aí a galera fez, fizeram lá. Uau. Apresentaram uma peça. Aí depois meu nome foi para DOPS. Lá em São Paulo tem uma... Está aqui no livro. Uma... Opa, muito obrigado. Depois eu... Tem Pix? Você tem Pix?
Aí o DOPS, o delegado de Prudente, passou um telegrama para São Paulo contando detalhe por detalhe do que nós tínhamos feito. Até no barzinho que a gente foi tomar cerveja depois, tinha lá, os caras mandaram os agentes, e eles ficavam escutando, então falou o Tim, falou não sei o que lá, falou outro, falou tal, tudo registrado. Por isso que chama teatro sobre fogo cruzado. Por quê? Porque a ditadura mandava a bala em cima da gente. Os agentes, a segurança e tal. E dentro da USP, a gente também sofria a própria, vamos dizer assim, repressão da própria USP, da própria entidade, né? Você fazia uma atividade, daí a pouco assim, o que você fazia estava no DOPS também. Os agentes vinham lá dentro, pesquisavam não. Gravavam o que você falava, o que você fazia, fotografavam, né? Teve uma cena lá no livro também, um espetáculo que a gente fez, Desobediência Civil, uma peça da Consuelo de Castro, chamada A Invasão dos Bárbaros, ou A Prova de Fogo. A gente fez no prédio em construção das ciências sociais. Porque eles botaram a placa lá, que serão as futuras instalações do prédio das ciências sociais. E aquilo ficou. Quando eu entrei na USP em 72, essa placa estava lá. O meu trote foi inaugurar, ironia, inauguração da pedra fundamental do prédio. Fizemos a gozação. E aí, claro, tudo isso foi pro DOPS, tudo escrito. E aí, isso foi em 72. 75, 76, quando a gente monta a peça, eu tive ideia, eu falei, porque a peça, a Invasão dos Bárbaros, é a ocupação do prédio da Faculdade Maria Antônia de Ciências Sociais, em 68. Quando os estudantes tomam a universidade e montam dentro da universidade um curso piloto de uma universidade popular. Ou seja, a universidade deve servir ao povo. Então, os estudantes, porque a universidade não servia para isso, né? Preparava o advogado para defender a empresa, preparava o médico para fazer cirurgia plástica, preparava o agrônomo para fazer as transformações para grande agricultor, para o negócio e tal. Então, esse projeto piloto era para fazer a universidade produzir gente, intelectuais, para as atividades do povo brasileiro, as necessidades, né? Doenças, enfim. E a polícia resolve invadir a universidade, os estudantes que estavam ocupando a escola. Então deram 24 horas para desocupar. E os estudantes, em assembleia, resolvem discutir se sai ou não sai. Esse é o texto da Conselheira de Castro. Então, o que a gente fez? Era uma coisa que tinha acontecido há quase 10 anos atrás. Nós estávamos em 74, o negócio era 78. 68. Aí nós resolvemos fazer o seguinte, a gente vai ocupar aquele esqueleto do prédio, porque eles levantaram a estrutura do prédio e abandonaram o novo prédio, onde é o Fefeleche hoje lá em São Paulo. E levantaram aquele esqueleto e deixaram lá, não tinha nada, só estrutura de concreto. Aí eu falei pro pessoal, gente, vamos entrar lá e vamos fazer a porra da ocupação lá. A gente, além de tudo, cutuca para ver se eles acabam fazendo essa merda, né? Aí, meu outro, vamos fazer, todo mundo, vamos fazer. Aí começamos, ensaiando lá. Aí, vamos estrear a peça. Ensaiava assim, a gente puxava luz do outro lugar para fazer o ensaio e tal. E aí, quando foi estrear, a gente fazia assim, distribuía os cartazes em toda a USP. Estreia da peça Invasão dos Bárbaros, no prédio da Geografia e História. E aí, o pessoal ia para a Geografia e História. Aí chegava lá na Geografia e História, onde que vai ser a peça? Aí tinha um cartaz, um negócio assim, um paredão enorme, onde tinha o centro acadêmico embaixo. A gente botou um cartaz enorme ali. Você veio assistir a Invasão dos Bárbaros? Interrogação. E uma seta embaixo, assim, siga o fio. Aí do centro acadêmico saía um cabo, um fio, que era a luz que a gente usava para acender o refletor lá. Então, aí eu levava ali mais de 50 metros pro bar de cerca, no meio do mato, porque era tudo mato ainda lá. E levamos a luz lá tal, e fizemos a peça nesse local. E aí, para começar a peça, como é que a gente fez? Para criar um clima, né?
a gente lia, eu ia fazer o personagem do Zé de Freitas, que era que abria a assembleia, né? Então, a assembleia da a discussão se ocupava ou não o prédio. Então, eu abria e falava assim, olha pessoal, a gente recebeu o comunicado da reitoria, está aqui, e a reitoria não permite que a gente faça a peça aqui, porque receberam o laudo do Corpo de Bombeiros e não estão aconselhando fazer a peça. Então a gente gostaria de saber de vocês se a gente faz a peça ou não. Puta que pariu. Na hora que punha isso para discutir, pá, não, não! No primeiro dia, metade da plateia foi embora. De medo. Levantaram. Aí a gente armou no dia seguinte e falou, não, gente, tem que fazer um esquema para segurar o povo. Foi lá que era da peça, não é nada a ver. E aí, na primeira vez, a Consuelo estava assistindo o primeiro dia. Ela, o primeiro que é assim, no meio do público, antes de ir para o local da apresentação, a gente falava para a plateia, para todo mundo que veio assistir, falou, gente, a reitoria mandou um recado e não quer que a gente faz a peça lá. Será que a gente faz? Não. Outro, não, tem que fazer. Aí ficava ele bate-boca antes de saber o detalhe. Aí todo mundo ia lá para o espaço, chegava lá, a Consuelo antes, você não vai fazer essa peça, você não vai fazer, eu sou a autora, você está proibido de ser na peça. Eu falei, Consuelo, eu não vou desrespeitar a decisão da maioria. Se o pessoal decidir fazer, nós vamos fazer. Mas é claro que eu sou o diretor da peça, eu vou discutir. Eu vou conduzir de tal maneira que a gente não faça a peça. Fica tranquilo. Ai, pelo amor de Deus, eu trouxe o Robertinho aqui. O Robertinho era um cara amigo dela, que estava em liberdade condicional. Se ele fosse preso, pegava a prisão direto. Não podia ser envolvido em nada. Então não podia ter nenhum incidente ali que. Tá certo, conselheiro, fica frio. Eu vou dar um jeito na Assembleia e a gente não vai fazer. Eu vou dirigir isso aí, pode já. E aí, claro, eu sabia que eu entendi, eu meio que fomos lá e tá lá. Aí começamos. Eu leio o documento, né, o suposto da reitoria. Aí, então, pessoal, aí pá, eu queria saber. Nisso, eu dou a deixa, a pessoa que está lá na plateia já começa o texto da peça, já respondendo a minha questão. Aí ela percebe que é da peça, fala, filho da puta! E aí a peça rola e tal. E é uma discussão do movimento estudantil sobre aquele período de enfrentar a ditadura mesmo. Né? Então essa é uma das peças que está no livro, cenas, né? Não coloquei a peça inteira, mas são cenas. E essa peça era proibida de encenação. Ela ganhou o prêmio do governo, melhor dramaturgia, e foi proibida de encenar, sem encenar. E a outra peça que a gente também montou nesse período, e fomos premiados com um prêmio de menção honrosa da APCA, Associação Paulista de Críticos de Teatro, pela outra peça que a gente montou do Oduvaldo Viana Filho, Vianinha, chamada Papa e Hitler, que inclusive está em cartaz em São Paulo. Nós montamos, a primeira montagem que teve dessa peça que nós fizemos lá. Também está no livro os documentos do DOSPS. O cara que fez a crítica, relatou para o superior dele no DOSPS, ele parecia um crítico de teatro. Ele discutiu o que eu queria dizer com a farda do personagem, o cenário, tudo. Era informação para o DOPS do que a gente tinha feito. E aí, então, é o fogo cruzado. E, além disso, também, eu tinha mais um fogo nas minhas costas, que eu era funcionário do Banco do Brasil. E chegou no banco que eu fazia na USP. Óbvio, que vocês podem imaginar o que aconteceu. Fui demitido. Em 77, o banco me manda embora. 77, exato. Dezembro de 77, eu cheguei para trabalhar. Tinha 8 anos de trabalho, todo mundo fala, mas o Banco do Brasil não demite ninguém, pô. Não demite, não. Até eu fui demitido. Em 77, cheguei para trabalhar, uma cartinha assim, Vossa Senhoria foi dispensado do serviço desse banco. Bom. Aí fui para o sindicato, dos bancários, e aí começou toda uma agitação, fui para Brasília, discutindo, diabo a quatro, ficamos 6 meses fora do banco. Mas, graças à luta, a gente foi readmitido e eu voltei para o banco. Então é mais uma das histórias do fogo cruzado. Né? E teve mais um episódio aqui, que foi interessante, e também, depois eu vou amarrar essa história, a respeito do trabalho do grupo e com o grupo de teatro que eu oriento. Né? O Geisel, não sei se vocês se lembram,
ele fez um projeto, uma portaria, um decreto, criando o tal do contrato de risco sobre a Petrobras. Lembra disso? Ou não? Não, alguém lembra aí? Contrato de risco, que era o seguinte... Dentro do EC. Dentro do CICAP, o EC. Isso. O contrato de risco era assim, o Brasil abria para os estrangeiros que quisessem pesquisar petróleo aqui, o subsolo. Então o cara trazia a grana, perfurava, se tivesse petróleo, aí pagava o royalty para o Brasil e tal. Se não tivesse, problema dele. Tchau e benção. Só que era uma malandragem isso aí. No fundo da história, você liberava, o cara pesquisava o teu subsolo. Você entregava na mão dos caras. E tinha toda uma discussão se, em que nível deveria ser essa liberação. Mas aí, então a gente viu essa notícia, ficamos indignados, porque a gente já tinha mexido com o negócio do petróleo, da Petrobras e do Getúlio, estava todo mundo afiado, falou, não, nós vamos crachar essa porra aí, não vai? E aí fizemos um trabalho, de uma esquete curta, não uma peça de tema, nós escrevemos isso, pegamos essa cena do Getúlio de antes, reformulamos com o Geisel e o empresário brasileiro. A discussão, em vez de ser o embaixador americano, era o empresário brasileiro e o Geisel. E aí o nome da peça virou assim, Contrato de Riso. E aí fizemos. Só que na noite que a gente foi apresentar a peça, saiu a notícia da morte do Vladimir Herzog. Uhum. Vocês imaginam o clima na USP. E na noite da morte dele, a USP marcou uma assembleia nas ciências sociais para discutir o que fazer, como que a gente ia encaminhar a luta e tal. E tinha a peça. E aí o senhor da cadeia falou, não, vocês fazem a peça e depois a gente faz. Para aproveitar todo mundo aí já discute a questão. Só que no final, eu vou contar assim, agora a gente dá risada, mas na época o negócio terrível, todo mundo com medo, vocês imaginam. A peça trabalhava a seguinte coisa. Essa cena inicial que vocês viram aqui, do Getúlio e o embaixador, e o Getúlio, no final dessa cena, depois há a morte do Getúlio Vargas. E aí a carta testamento do Getúlio é lida no som e faz o cortejo interno do Getúlio. Põe o Getúlio de um lado na frente do palco, assim, morto. E aí alguém vem e pergunta para a menina que está coordenando o ritual. Pergunta, quem matou o Getúlio? Aí o Getúlio fala que foram as forças ocultas. Na carta testamento diz que as forças ocultas se coordenaram e mataram. Corta essa cena, entra o Geisel e o empresário brasileiro. E a discussão é sobre o contrato de risco. O empresário quer entrar na história, mas o Geisel só está liberando para o estrangeiro. Então, mas está na dúvida, como vai fazer isso e tal. E o empresário começa a pressionar o Getúlio, o Geisel. E vai até o final, no diálogo também há. O diálogo também é feito no desafio poético, seguindo aquela estrutura, só que aí com outras questões e tal. E chega no final, quando o empresário brasileiro pressiona o Geisel, há uma menina que entra correndo, no caso era uma atriz, que entrava correndo pela plateia e vai no fundo, atrás do camarim, chama todo mundo, vem para frente, eu estou em cena, todo mundo sabia que eu era o coordenador do grupo, me chamam, eu vou lá atender o grupo, para a cena. Aí a menina que entrou correndo, fala no meu ouvido, silêncio. Eu falo, pessoal, é o seguinte, não sei se tem mais alguém aí que ouviu, a companheira nossa que chegou correndo de fora, que ela ouviu em edição extraordinária uma notícia de um assassinato que teve em Brasília, praticado por uma das alas do exército. E quem foi assassinado foi o Geisel. E a gente, pior que eu falei isso, a plateia vazou todo mundo, de cagado, de medo, todo mundo correu. Aí, não, senta na barra. Foi embora, metade da plateia foi embora. Aí concluímos, aí tinha assembleia e tal, mas era da peça. Teve um episódio folclórico. Um cara, amigo meu, que estava assistindo, saiu correndo, ele era freelancer do Estadão. Ele saiu correndo e foi lá no orelhão. Na época tinha orelhão. Você sabe o que é isso, orelhão? De telefone?
foi lá no orelhão, pegou o orelhão, ligou pro Estadão e falou assim. Quando ele chegou, ele falou, puta, será que era da peça esse negócio? Ele ligou para saber se era. Aí ele falou, escuta, vocês estão sabendo alguma coisa de Brasília? Uma coisa grave, nada? Falou, não. Não tem nada em Brasília. Falou, puta que pariu, tinha feito querer que eu tinha essa merda. Voltou lá, a peça não tinha acabado. E eu, a centro acadêmico estava numa reunião, nesse mesmo dia, nessa hora, estavam reunidos, vários caras do centro acadêmico reunidos para discutir a proposta que ia estar na Assembleia. Um cara saiu correndo para ir avisar o pessoal para dissolver a reunião, porque ia sobrar pau para todo mundo. Mas subi. Aí os caras se tocaram, foram lá ver o que era. Que era da peça de teatro. Então são essas coisinhas que a gente. Isso tudo está no livro contado com muito melhor do que eu estou falando aqui. Né? Mas então, essas coisas. Teatro sobre fogo cruzado. Então, é um panorama rápido. E chegamos ao final do nosso programa, esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.